E agora, você acompanha pela Rádio Rio de Janeiro o programa Estudo das Obras de André Luiz. Vamos refletir agora sobre o livro Sexo e Destino. Produção e apresentação, Berenice Lima e Deusa Nogueira. Olá, estudando aqui com André Luiz, esse sofrimento dessa moça. Mas o mais interessante é a gente perceber o empenho do André Luiz em querer ajudar. E mais chocante é que todas as pessoas que o André Luiz tenta colocar as ideias, tenta passar através do pensamento ideias para ajudar a moça, ele não consegue nenhuma mente receptiva. E aí é engraçado, né, Berenice, o quanto o interesse pessoal, sabe, do espírito é um obstáculo, né? Porque cada um interpreta de acordo com a sua vidinha, né? Não vê o chefe lá, quando ele pensa em Marita, né? Era só para reter um pouquinho do serviço. Ah, essa moça tá querendo a égua de salário, já dou o que tem que dar. Quer dizer, ele nem pensou que com certeza naquele dia a Marita tava batida, né? Para conversar um pouquinho, reter um pouquinho. Ele não conseguiu pensar fora da visão empresarial dele. E é interessante que muitas das vezes nós temos, quem trabalha, né, tem funcionários, ou até mesmo em casa, tem uma empregada doméstica, uma faxineira, e muitas vezes sabemos muito pouco ou praticamente nada sobre aquela pessoa. Ai daquela pessoa se ligar e falar que está doente, que vai chegar atrasado, que muitas das vezes, pela natureza nossa, nós achamos que a pessoa está mentindo, isso, que a pessoa está... Não quer trabalhar, está, né, dando corpo mole, exatamente. E aqui a gente está percebendo, né, o André Luiz tentando influenciar o chefe da Marita, porque ele já descobriu qual vai ser a trama, isso. E aí ele está querendo evitar. Então ele vai influenciar o chefe dela para reter ela um pouco mais. Só que quando a ideia penetra na cabeça dele, ele bota em cifras e pensa em hora extra, e o que acontece? Ele deixa para lá, como a Deusa falou, sem lançar nenhum olhar para ela, para pensar, por que que vem isso na minha cabeça, exato, né? Exato, que é muito importante isso. A gente analisar o conteúdo daquilo, dá até a ideia de jirico, que a gente chama, né? Eu sei o que é jirico, mas é uma ideia, né? Aí, meu Deus, engraçado que do nada me veio o pensamento, por que é que veio? Essa é a análise que Kardec fala no Livro dos Médiuns, quando ele diz que toda mensagem tem que ser analisada. As mensagens chegam sob forma de intuição, né? Sob a forma de um quadro, sobre a forma de qualquer fato. A gente tem que analisar para aproveitar, e aproveitar sim, aproveitar o que é bom, e muitas vezes até direcionar e deletar, anular. Por quê? Porque às vezes aquilo ali é a semente de um problema que, se a gente tivesse secado pela raiz, aquele mal, né, não cresceria tanto. E aí o André Luiz fala, né? Inúteis as tentativas. Às 7h30 da noite, Cláudio apresentou-se com esmero, sem mesmo esquecer-se de uma peruca leve que ele remoçava as linhas fisionômicas. Solerte espiou a vivenda de Crescina a pequena distância. Ele e o outro. Moreira não parecia menos interessado. Acompanhei-os. O marido de Dona Márcia, aperaltado, buscava um telefone que não teve dificuldade para encontrar. Café vizinho facilitava. Discou, chamando Fafá, o porteiro da pensão que ficáramos conhecendo em nossas investigações cordiais durante o dia. Atendido, rogou-lhe que fosse encontrá-lo confidencialmente. Questão de negócio. Não se arrependeria do segredo. Riram-se pelo fio. O empregado, velho bonachão que o álcool já começava a excitar naquelas horas verdes da noite, veio à pressa. Atencioso e sabido, conquanto guardasse um sorriso de bondade,
parado no rosto, que tanto podia ser para o bem como para o mal, inclinou o ouvido para a boca de Cláudio, a fim de escutar melhor. Nogueira cochichou solene. Solicitava-lhe concurso urgente. Precisava esclarecer-se quanto aos jovens que se reuniriam no quarto. A moça era sua filha. Não faria barulho, não escandalizaria a ninguém, mas desejava certificar-se. Nada de complicações. Necessário reconhecer o desencaminhador de maneira a solucionar o problema de família sem alarde. Recorria aos préstimos dele, companheiro dedicado. Não lhe dispensaria a colaboração. Então ele está propondo aí dar um trocado para o porteiro e o porteiro deixar ele entrar, né, para o quarto que supostamente a Marita e o Gilberto se encontrariam. Né, porque na verdade o que tudo começou isso foi que a Marita escreveu um bilhete para o Gilberto dizendo que precisava conversar com ele. E ela queria conversar por muito tempo e a sós. Então, ela teve essa ideia de encontrar com ele nessa casa da Cristina. Então, o pai, o Gilberto, interceptou o bilhete e armou tudo, mas só que no fundo ele vai no lugar do rapaz. Com certeza, troca, né? Uma trama que... Fafá, que é o porteiro, disse compreendê-lo e participou que a menina esperava já se instalara. Vira sozinha, através da porta semicerrada. Estava sentada no leito, folheando revistas. E, ante as perguntas que se acumulavam, confirmou que era jovem, vista por ele cedinho, em conversação com a mundana. Sim, guardava-lhe o nome. Era Marita, sim. Fez-se Cláudio mais reservado e pediu-lhe blackout, que o porteiro lhe fizesse o favor de desajustar o fusível da instalação elétrica. O conserto exigiria uns 15 minutos de sombra. Isso bastava para que se inteirasse de tudo, sem que a patroa e os hóspedes lhe percebessem a presença. Colocar-se-ia no escuro, em ângulo oposto à iluminação pública, e assim, facilmente identificaria o rapaz. Gente, é que um... Que coisa, né? É maquiavélico, né? Aí a gente vê o que, que a mente humana é capaz de fazer, gente, e que tipo de perturbações pode causar. Olha que coisa séria, né? Então a criatura pensa nos detalhes. E assim, hoje, a ciência já estuda, né? Que essas pessoas, os psicóticos, seriais, a coisa toda, eles fazem planejando o detalhe. Porque é o detalhe que, se não der certo, o plano não é, vamos dizer assim, não é considerado bem sucedido, né? Então eles planejam o detalhe. A gente está vendo aqui tudo no detalhe. E aí a gente está vendo que não é uma inteligência só. São dois pensando em conjunto. Então, na falha de um, o outro vai e completa, não é? Exatamente. Agora a gente tem que pensar o seguinte, que tudo que ele está fazendo, um dia ele vai ter que dar conta. Com certeza. Ele não será impune, porque no fundo, no fundo, ele não está agindo contra a Marita, ele está agindo contra a lei de Deus, né? E em algum momento ele vai ter que começar esse resgate. Então André Luiz continua. O serventuário, não obstante semi-embriagado, fixou a expressão matreira e salientou que era problema sério aquele. Satisfaria ao chefe, mas bico calado. Nada de envolver-se com os tiras. Cláudio deixou escorregar para a mão dele duas cédulas de 500 cruzeiros. E Fafá, menos inquieto, indagou pelo horário exato, ao que Nogueira aclarou, afirmando faltar unicamente 10 minutos, de vez que aguardaria a luz apagada às 8 em ponto. Separaram-se os dois e, quando me perdia em dolorosas conjeturas, revigoradora, surpresa me visitou o espírito. Dera apenas alguns passos na rua,
e fui agradavelmente defrontado pelo irmão Félix, que me abraçava. Olha só, então vamos perceber, né? Ah, mas André Luiz nos chamou tudo isso? Observa, só a predisposição dele de ajudar, de querer fazer, né? É uma aflição operosa, porque ele não ficou aflito, sentado chorando, né? Ele foi procurar recurso. Ele foi no chefe, ele procurou como ajudar. Então, como quem procura acha, né? Félix chegou. Félix chegou como uma resposta àquela inquietação de André Luiz para tentar ajudar. Como vi-me, revê-lo e confiar-lhe todas as inquietações foi trabalho de segundos. Nas minhas frases curtas, o instrutor recolheu todo o material informativo. Sem detença, rumamos para a vivenda coletiva, cujas lâmpadas esmoreceram de chofre quando lhe transpunhamos a entrada. Tive a ideia de que o acontecimento era comum, porquanto a escuridão não estabeleceu o menor alarme. Velas bruxuleantes piscavam aqui e ali. Tomamos a direção do aposento isolado. Cláudio estacara a porta, enlaçado pelo vampirizador. Ambos, justapostos um ao outro, dupla de sentimentos e propósitos iguais, ambos emocionados, corações pulsando precípites, prelibavam a caça que não lhes escaparia. À distância reduzida, notei que os dois se postavam sob o halo das energias balsâmicas de Félix. Entretanto, o admirável fenômeno para eles era como se não existisse. Então estava lá o benfeitor junto a eles, né? Na nossa cabeça, como é que acontece? Benfeitor chegou, o problema acabou, né? Resolveu tudo isso. Mas olha só, gente, só vai ajudar se a gente entrar na mesma faixa. Então, naquele momento, a presença de Félix, esse instrutor, esse benfeitor, é como se não existisse. Por quê? Porque o propósito de Cláudio e o propósito de Moreira eram exatamente outros. Então, estavam impermeáveis a essa proteção. E o André Luiz continua. Diante do quadro inquietante e enternecedor, imaginei comigo fitar dois lobos humanizados, aos quais piedoso emissário dos céus tentasse, inutilmente, entregar a palavra e a inspiração de Jesus Cristo. Enrodilhavam-se os dois no charco mental de lascívia, com tamanha sofreguidão que não cabia ali, naquele vulcão de apetites sexuais, a menor frincha pela qual se pudesse arremessar alguma ideia de elevação. Agressivo perfume de cravos me invadiu o olfato desprevenido, onde sentira naquele dia um cheiro igual. Recordei espantado. Aquele era o extrato usado por Gilberto. Conhecera-o na palestra do Lido. Minudenciei observações e reconheci que Nogueira tivera igualmente cuidado de usar a indumentária em tudo semelhante a do moço, inclusive a gravata. Quanto ao nó e ao tamanho, nenhuma particularidade foi esquecida. Realmente ele fez muito uma detalhe, trama, né? E aí vamos pensar só, no único encontro, vamos pensar dentro de uma lógica. É possível observar tanto detalhe? Um só não, mas dois com certeza conseguem, né? Olha, isso aí gente. Mesmo. E aí, da mesma forma que existe esse espírito tão envolvido nele para o mal, esse espírito está ali porque ele pensa igualmente. Exatamente. Nenhum espírito vai fazer com que a gente pense alguma coisa que não é da nossa natureza. É, porque senão não vai ter nem espaço, né? Como é que você vai... Eu sempre falo assim, como é que você vai fazer do nada? É. Só Deus, então tem que ter material para ser... É, tanto que mexido. O André Luiz não consegue influenciar. Não. Por não. quê? Porque ele não tem o pensamento da ética, exato, da moral e do bem. É. Então o André Luiz pode disfarçar, pode fazer o que quiser, que não vai conseguir influenciar. Por quê? Porque não tem esse pensamento nele. Então, antes que Félix e eu pudéssemos estudar medidas de contenção, a dupla lançou o quarto adentro.
Nós, que podíamos enxergar na obscuridade, vimos a pobre menina levantar-se, sussurrando frases de arrebatadora paixão e de intensa saudade. Gente, quanta maldade, né? É, muita. Porque era uma menina, era filha, né? É assim, enganar os outros, porque se há uma dor muito grande em ser enganado, né? A gente imagina o que é você enganar, porque na verdade, naquele momento, estava sendo vítima. Mas e ele? Que espinheiral ele está plantando no próprio coração, né? No próprio caminho. Exatamente. Isso tudo porque, para ele, como ela não é a filha biológica dele, ela é uma coisa qualquer. Exato. E muitas das vezes, nós só preservamos respeitando a nossa família. Isso. É não muito restrito, né, o campo de respeito. É, não foi meu, exato, não teve o pronome meu, minha família, minha filha, meu marido, minha esposa. Então, o que eu fizer está valendo. Isso. Porque o importante é eu preservar só o que é meu. Eu tenho que cuidar o que é meu. E quando a gente pensa assim, aí nós estamos naquela resposta que os espíritos dão, dizendo que o orgulho e a vaidade são as chagas da humanidade. E aí ela, abrindo ansiosa os braços, sem guardar para si o mínimo resquício de vigilância, acreditava-se diante do amado. Era ele, não devia recear. Naquele instante, em todas as suas intenções, em todos os seus nervos, um pensamento só, um apelo só, entregar-se. Cláudio e o outro, a fremirem de emoção, mantinham absoluto silêncio. Nada que pudesse evitar a integração indesejável. Nogueira, agindo por si e pelo acompanhante, atraiu-a de encontro ao peito e beijou-a convulso. A indefesa criança, hipnotizada pelos próprios reflexos, abandonou-se, vencida. Irmão Félix, tangido por sentimentos que eu não poderia avaliar, deixou o recinto e acompanhei-o. Atingindo o degrau externo da porta de entrada, vi que o benfeitor, transido, se deteve, de olhos fitos no céu. Quanto a mim, conturbado, não me sentia capaz de articular uma prece. Nada pude fazer senão calar-me, reverente, perante o agoniado coração paterno que vinha das esferas superiores para desmanchar-se ali, em suplício indizível, velando através da oração muda que ele extravasava agora em grossas lágrimas. Homens, irmãos, ainda que não possais viver santamente a face dos instintos inferiores que nos atenazam as almas, animalizadas ainda por duros gravames do passado culposo, reduzi quanto puderes as quedas de consciência. Quando não seja por vós, fazei-o pelos mortos que vos amam de uma vida mais bela. Disciplinai-vos em respeito a eles, guardiões invisíveis que vos estendem as mãos. Pais e mães, esposos e esposas, filhos e irmãos, amigos e companheiros, que supondes perdidos para sempre, em muitas ocasiões vos acompanham de perto, acrescentando-vos alegria ou partilhando-vos a dor. Quando estiverdes a ponto de resvalar nos despenhadeiros da delinquência, pensai neles, ser-vos-ão generosos, indicando-vos o caminho na noite das tentações, a afeição das estrelas que remove as trevas. Vós, que sabeis reverenciar as mães e os mestres encanecidos na abnegação, que ainda respiram no mundo, compadecei-vos também dos mortos, transfigurados em afetuosos sirineus, a nos compartirem as cruzes das provações merecidas em dorido silêncio, quando, muitas vezes,
não somos dignos de beijar-lhes os pés. Diante de Félix, um pranto amargo, meu coração imperfeito e pobre, passou então a recorrer ao Evangelho e confortei-me ao lembrar que Jesus, o Divino Mestre, fora também o amigo sensível e carinhoso ao chorar um dia na terra ante Lázaro morto. A gente, às vezes, julga os benfeitores por terem elevação, tudo isso, como indiferentes, né? Olha só, Félix, ele tem a compreensão, ele é um benfeitor e tudo, mas que momento doloroso é para ele, né? Quando ele vê aqueles tutelados dele, é numa queda muito grande. E ele vê que naquele momento, pelo livre-arbítrio de Cláudio, né, ele não pode ter uma interferência ali. A coisa está consumada, tudo foi tentado, coisa consumada. Então ele ora, o céu, ele ora, né? Observa só, ele ora. Ele não entra numa revolta, ele não dá um tapa a ninguém, né? Ele não faz nada, ele começa a orar. Grande é a sua dor. E aí André Luiz, ele aconselha a todos nós, eu acho muito bom isso, ô Berenice, é para que a gente perceba que por mais difícil, mais íntima seja a situação, terá sempre um benfeitor ali do lado, né? E se a gente pensar que alguém que me ama, se eu pensar, ah, minha mãe, né? Eu estou fazendo uma coisa errada e minha mãe aparece, eu não vou ficar bem. Por isso na oração da Ave Maria, que é uma das orações aqui da Rádio Rio de Janeiro, na hora que Geraldo de Aquino fala, né? É, retém a mão daquele que vai praticar o crime. Que ele se lembre que foi amamentado por uma mãe que sempre considerou um anjo. Se a gente começar a pensar que tem alguém, né? E que aquele alguém, mesmo desencarnado, possa estar presente, muita bobagem que a gente faria, a gente vai deixar de fazer. E aí ele continua falando. Decorridos quase 20 minutos de expectação, a luz reapareceu e ouviu-se um grito agoniado, em que o espanto e a dor se mesclavam com um terrível acento. Marita, com a rapidez de uma corça dilacerada, saltou a janela em sentido oposto e disparou em desalinho. Antes, porém, que nos fosse possível esboçar qualquer socorro, alguém chegou apressadamente e abordou a porta do solitário aposento, espancando-a com fúria. Esse alguém era Dona Márcia. Nogueira, assistido pelo amigo desencarnado, recompôs-se no átimo e, ao esbarrar com a esposa, fez um risinho ridicularizador, exclamando mordaz. Era só o que faltava. Você também aqui? Dona Márcia, que costumava entreter-se no pôquer, junto de amigas, não longe da pensão de Crescina, com quem mantinha relações de amizade, fora imediatamente informada por ela quanto à chegada do marido, com a observação de que ele talvez entrasse em rixa e rixa acirrada com os jovens. É, você vê que interessante, né? Sempre é um recurso. E por incrível que pareça, foi a Dona Márcia, que estava jogando pôquer, né? Que foi acionada para chegar ali naquele momento, não é isso? Exatamente. O porteiro, receando complicações, aviara-se, diligente, comunicando à patroa quanto sabia. E a patroa, a seu turno, julgando que a moça e Gilberto estivessem reunidos, não hesitar em invocar a presença da amiga no intuito de conjurar possíveis desastres. E é interessante que não foi o André Luiz que agilizou isso. Não, não. Mostrando que tinha outros espíritos exatamente, também ajudando. Exatamente. Né? Então, o André Luiz estava ajudando, ele teve uma ideia. Mas essa ideia não foi dele. Se não foi dele, é porque tinha outros espíritos também ajudando. E aí a gente começa a perceber, né? A gente não vai dar tempo de acabar esse capítulo hoje, mas o quanto ela... O quanto a espiritualidade é generosa e o quanto ela usa aquele que está disponível, né? Naquele momento não foi feito o levantamento da vida de Dona Márcia, nada disso. Naquele momento ela foi um instrumento para ser usado. Então a gente pense e se perceba como um instrumento que a qualquer momento poderemos ser usados
pela lei da vida, pela misericórdia divina, para evitar males maiores. Muita paz. É isso aí, muita paz a todos. A Rádio Rio de Janeiro apresentou o programa Estudo das Obras de André Luiz.